do Pedal e Vida, tudo bem com vocês aí? Espero que esteja tudo em ordem, na graça de Deus, né? Vamos para mais um pedal, final de semana. Hoje a gente vai estar rondando aqui por Mogi Guaçu mesmo. Vamos fazer um pedalzinho aqui, sem sair da cidade. Mas é um pedalzinho para treino mesmo aí. Nosso quintal de casa aqui tem bastante morro, viu? Para você aí que está chegando agora no canal, não conhece ainda, se inscreve no canal aí, vem seguir com a gente sempre, todo final de semana tem pedal aqui. Aqui você vai encontrar dicas de equipamentos e também o mais gostoso que é as trilhas aí que a gente faz aqui por Mogi Guaçu e região, tá? Espero que você goste, seja bem-vindo e bora lá, bora para mais um pedal. Pedal é vida, valeu! Tava pensando aqui, né? Ontem deu um chuvão. Choveu de madrugada também hoje. Eu tava pensando aqui, né? Galerinha, não pode chover que não vai pedalar. Hoje aqui, ó, tá eu, o Douglas, o Danilo e a Lu só. O resto ficou tudo na cama. O Fernandão mandou no grupo lá: vou pedalar não, que vai sujar a bicicleta. É, mas você gosta de MTB ou não? E vocês aí? Vocês pedalam também ou não? Choveu no outro dia. Você sabe que vai estar aquele barrão na estrada, hein? Você vai pedalar ou não? Você fica aí, você deixa a bicicleta com medo de sujar a bike. Eu pedalo. Tô nem esquentando a cabeça. Ó, ó a bike, o jeito que tá aqui, ó. Ó o pneuzão, ó. Tá até bonito. A bike não sujou muito, não. Mas o pneu mesmo. Negócio de ficar no sofá não é comigo não. É. Esperar a galerinha chegar aqui. Mas ó, pra vocês verem, ó. Enquanto a galera não chega, andamos aí praticamente 30 km. 30 km rodado mais ou menos aí. Ó a bike como é que tá. Aí, ó. Sujou muito não, ó. A terra faz sempre que não chove. A terra tá seca, tá chupou tudo, ó. Pegamos umas pocinhas aí, que é normal, né? Aí, ó, a sujeirinha aí. Mas deixa sujar a bike. Esquenta a cabeça, não. Você que tem um amigo aí que pensa da mesma forma, chovendo, vai pedalar pra não sujar a bike, compartilha esse vídeo, manda pra ele lá. Fala assim, ó, assiste o vídeo do Pedal e Vida aí, ó. Sai do sofá, rapaz. Vambora. Vira o homem na 26zinha ali. Danilão tá na 26zinha pra fazer graça com nós hoje. Vou mostrar pra vocês ali a baiquinha 26zinha do Danilão, hein? Veio de 26 hoje pra fazer graça, matar saudade do tempo que não tinha 29, que não sei o quê. Que a 26 é melhor pra subir no gás, essa subidinha ajuda. Pior que ajuda mesmo, é 26zinha no morro. Vou falar uma coisa pra vocês, hein, galera? Top demais! Vou mostrar a bike do Danilinho pra vocês agora. Ó, falei pra vocês que ia mostrar 26 do homem. Deixa eu mostrar 26 do homem aqui. Depois nós vamos filmar ele descendo essa escadaria aqui, ó. Nós vamos filmar. Ah, quem apareceu aqui, ó. Tá sumido, homem. O que aconteceu que você tá sumido, parceiro? Muito serviço, cara. Hã? Você tá com um pouco de barro no seu óculos aí. Não, isso daqui é... Tem muito barro hoje ou não? Tem. Tem? Tá gostoso. Mostra a 26zinha pra galerinha, hein? Mostra a 26zinha. Ó. Aqui é o tratorzinho. Tratorzinho com 36 na frente, o tratorzinho do homem, ó. 38, negão. 38? 38. Não, esse é 36, galera. É mentira dele. Não, 38. 38? 38. Puta merda. 40, 11,42 de 9. Viu? E é um foguetinho pra subir ou não? Ah, é.
Aí, Raul, homem... E aqui é um socorrinho 24 aqui pra... Viu, tá falando pra galerinha que você tá com saudade da 26zinha pra lembrar os tempos antigos. Os tempinhos de sofrimento, de adrenalina. E você vai descer tudo isso aqui? Vamos mostrar pra galera. Vamos descer aqui. Se não você sai... vai descer isso aí? Se não sai mais vídeo cacetado, não digo nada. Vamos acionar o modo descida. É, olha lá. Modo descida? Como é que é o modo descida aí? Ó! Oh! Ó, oh, rapaz! Legal isso aí, hein? E... Vamos lá! Vamos ver ele cair! Vamos ver ele cair! Eu vou filmar! Vamos ver aqui, galera, ó! Pera aí! Vamos ver! Já vou filmar aqui, vamos ver o que, que vai dar! Paca a bateria! É, homem! Ó! Vinte e seisinha! O homem desceu, rapaz. Olha pra você ver, ó. Você que tem medo de fazer umas descidinhas aí, encontrar com as poças, com as lamas, tem medo? Quer ver você descer isso aqui, ó. Aí, ó. O homem desce. Aí, que beleza. Top, hein? Parabéns, Danilão. Quer que desce de novo? O homem é bruto, hein? O homem é bruto. Eu não desço, não. Tem uma menininha lá em casa pra cuidar. Não. Deixa pra quem sabe, tá vendo? A gente tem que ser... Um merge nessa hora, né? Deixa pra quem sabe. Tira, pra de novo. Vocês viram aí, galera? Parceiro, fala aí. Por que que nós só filma ele fazendo essas coisas aí? É, só ele consegue. Se eu fizer isso, eu caio, quebro o nariz, quebro as orelhas, quebro tudo. Arranca fora e quebra tudo. É o seguinte, é o único que não tem seguro de vida é o Danilo. E é o único que faz esse negócio aqui pra nós. Olha lá, você boa já. Demais. Se eu falar assim, ó, vai lá e desce de novo. Nós fica instigando ele, fala assim, vai Danilo, é da hora. Você é bom pra caramba, você faz esses negócios, aí a galera gosta de ver. Ele fica todo, mas... Não quer o mal pra ele, não quer que ele caia, mas não dá certo. Vai lá, vai de novo, ó. Fica vendo pra vocês verem. Ó. Vai lá. Olha lá. Vê se tem. Vê se tem igual. Vocês têm um cara desse no grupo aí, ó? Olha aí pra você ver. Olha aí. Ó. Ó, pera. Mãe. Desgrenhento. Olha lá pra você, viu? Falando pra vocês. Ele tava com o cara de fazer arte. Ele não ia deixar esse barco. Ele ia fazer arte. Deixa com nós. Ele vai cair um dia, viu, gente? Um dia, né? Vamos pôr um vídeo dele aqui caindo. Logicamente, a gente torce pra não machucar, mas seria legal ele ganhar um tombo. Legal, né? Olha lá. E aí, turminha? Finalizando o pedal aqui. Espero que tenha gostado. Hoje foi um pedalzinho mais light. Só pra girar mesmo. E dar um rolezinho aqui pela região de Iduguaçu aqui mesmo, né? Muito obrigado por quem acompanhou o vídeo até o final. E ó! Escorrendo suor mesmo. Escorrendo suor. Calorzão depois de uma chuva. Muito obrigado, viu, gente? Quem acompanhou o vídeo até o final. E até a próxima. Valeu! Pedal é vida!